Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você esteja vendo esse vídeo. Eu vim aqui falar um pouco da minha história. Como foi que eu comecei, né? Então, eu comecei vendo um vídeo na internet, na verdade, né? Eu vendo as dicas de Lauriane e o Draeg, eu vi que dava para começar com pouco, sabe? Só que aí eu comecei com uma força, sabe? Daqui a pouco eu falo. Então, pra você abrir um negócio não é muito difícil não. Acho que a principal dificuldade tá na cabeça mesmo. Acho que todos nós podemos abrir, sabe? Porque tem muita gente que fala que fulano é parente de fulano, fulano consegue, fulano tem recurso, fulano tem como. Mas não é bem assim não. Eu vendo esses vídeos, né? Eu tava em casa, tava sem fazer nada, eu tava trabalhando em São Paulo, aí devido a essa pandemia, tive que vir pra cá pro Nordeste. Mas graças a Deus tá dando tudo certo. Eu vou mostrar um pouco aqui hoje, né? Já vai fazer 3 meses, faz 3 meses amanhã que tá aberto. Eu comecei com pouco. Depois o Drive vai mandar uns vídeos aí, umas fotos de como eu comecei. Comecei com pouca mercadoria mesmo, sabe? Só que eu comecei com quantidade grande. Agora eu vou mostrar um pouco. Pera aí, deixa eu virar a câmera aqui. Não dá pra virar. Deixa eu mostrar mesmo. Aqui é a minha mesa de ovos. Aqui tá um pouco do meu estoque. Dá pra ver, hein? Aqui embaixo tá uma mesa, uma porta, sabe? Pra colocar mercadoria em cima, pra não deixar no chão. Agora eu vou mostrar um pouco aqui das prateleiras. Dá pra pegar aí? Tem um pouquinho de cada, sabe? Agora não, agora tem bem bastante. Eu comecei com pouco, pouco mesmo. Depois o Drago vai mostrar o vídeo aí. Eu mandei um pouco aí. Pra ver aí. O óleo. Vou mostrar outra aqui. Essa daqui não tinha não. Essa aqui chegou agora há pouco. Tá vendo? Essas aqui foram as primeiras, três primeiras prateleiras minhas. Dá pra ver aí? Tá bacana agora, hein? Agora tá bonito. Aí eu comecei com pouquinho mesmo, gente. Comecei com pouco, pouco mesmo. Vou mostrar aqui, ó. Aí, ó. Eu mandei o menino fazer essa. Isso aqui é meu caixa. Aqui é a ratoeira aqui pra pegar as corinhas de rato. Vendo aí? Aqui, ó. Pra guardar a sacola, as etiquetas. Materialzinho que nós usamos. Aí. Tem essa parte de cá também, né? Aí dá pra ver ainda. Vou mostrar aqui, ó. Ali eu uso mais no. Ah, sai bastante, viu? Feijão, farinha. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você esteja vendo esse vídeo. Como eu ouvi o Drive falando, me dar dicas para abrir novas ideias, né? Para pessoas que queiram empreender, né? Queiram começar pequeno mesmo. E dependendo da sua força de vontade, é só sucesso. Deixa eu tirar essa massa aqui, aproveitar que.
Esse horário tem mais pouca freguesia, né? É 2 horas da tarde, o pessoal tá mais em casa, né? Aí, como aqui é em Pernambuco, aqui eu tô falando de Pernambuco, Negras, Pernambuco, povoadozinho pequeno, sabe? Eu queria gravar esse vídeo, né? Como eu vi o Drive falando, que dependendo do que você falar. Então, gente, dando continuidade. Chegou um cliente aqui, eu tive que parar o vídeo. Mas além do feijão e a ração, além do feijão e a farinha, eu vendo ração também. Ração sai bastante. Uma dica que eu dou é pra comprar ração de gato, sabe? Procura a melhorzinha marca, a melhor mesmo. A melhor marca de gato, que aí você vai ter bastante cliente, sabe? Tipo assim, cliente que já tem idade e que já é encostado já. Principalmente mulher, né? Tem umas idosas que gostam de cuidar de gato. Aí o preço da ração, eles nem ligam pro preço da ração. Porque bichinho de estimação, cara, a gente cria mesmo pra ver a felicidade deles, né? Mas sai bastante ração. Vou mostrar aqui, ó. Dá pra ver aí? Ração de gato, de cachorro. Vou mostrar mais perto aqui. Os mais são marcas assim, sabe? Da Herói, Frisca. Essas marcas aqui dá mais certo. Tem que ser umas marquinhas boas, sabe? Porque tem umas marquinhas que é fraca. Aí tem muita gente que vai pelo preço. Mas o preço não é tudo não, porque os bichos não gostam não. Tem que comprar umas coisinhas boas mesmo. Aí tem feijão, farinha, milho. Vocês entenderam? Aí deixa eu falar agora como foi que eu comecei. Então, eu comecei vendo os vídeos, né? Como eu falei. Aí, a primeira coisa que eu fiz foi abrir o MEI. Eu abri o MEI sem comércio, sem nada. Eu tava pesquisando na internet, no YouTube, eu vi que a mensalidade dele era R$ 53. Aí eu falei, pô, mano, eu vou abrir o MEI, a inventar um nome de fantasia da empresa, né? Tudo pelo site, pelo computador, e foi rápido. Aí o que acontece? Depois que eu abri, eu fiz um pedido de um cartão no Banco do Brasil, mas eu fiz o pedido pelo aplicativo. Aí tinha umas opções lá pra você pedir o cartão. Eu pedi o cartão Orocard Empreendedor da Visa, que é do Banco do Brasil. Aí esse Orocard Empreendedor foi uma benção. Foi com ele que eu comecei. Fiz o pedido do cartão, o cartão veio depois de um mês. Acho que veio antes de um mês. Aí eu, assim que o cartão chegou, fui lá no aplicativo, desbloqueei, fui lá no banco, coloquei a senha de 6 dígitos, né, que pede. Fiz tudo certinho, mas na abertura também você tem que prestar atenção na senha, porque aí você vai pedir, lá no aplicativo vai pedir pra você desbloquear o cartão lá no caixa eletrônico do banco mesmo nacional. Aí o que acontece? Aí eu fiz tudo para desbloquear. Primeira dica: usar a lotação. Lotação do seu povoado. Lotação é essas vans que fazem viagem para outra cidade, sabe? Como nós está começando, vai ser pouca mercadoria. Aí dá para começar com as vans. Você fala com o cara, tudo certinho, ele vai fazer o carreto para você, que ele vai cobrar a taxinha. Só que aí no começo você tem que mostrar onde ele tem que comprar. Aí no começo você mesmo tem que ir. Ou se você tiver alguém para ajudar, né, para começar, aí você tem horário livre para ir fazer as compras. Eu mesmo comecei com meus irmãos. Meus irmãos ficavam aqui, eu ia fazer as compras em outra cidade, né, a cidade mais próxima daqui, que é Garanhuns. Aí eu fiz as primeiras compras que eu fiz foi lá na Açaí Atacadista. Lá o Açaí trabalha com mercadoria de qualidade, sabe? Aí, pra quem tá começando, é melhor começar com qualidade e preço razoável. Aí foi aí que eu comecei. Fiz as primeiras compras no Açaí. Até hoje eu compro lá umas mercadorias, algumas coisas. Porque tem alguns detalhes que saem mais em conta no Atacadão, sabe?
Aí, negócio de alimentação já é outro fornecedor, já. Arroz, feijão. O mesmo menino que traz o feijão em saco pra mim, ele traz o arroz, que ele trabalha com dois material. Quer dizer, ele trabalha com bem mais muita coisa, né? Só que eu já peço os dois já. Aí, segunda dica. Pra você começar, você tem que ter fé. Força de vontade. Se não tiver força de vontade, não vai não. Força de vontade é uma coisa que você tem que alimentar. Quanto mais você aprender, mais conhecimento você tiver, o medo ele morre. Porque nós temos dois motores. Um é medo e o segundo é fé. Qual você usa? Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você esteja vendo esse vídeo. Como eu ouvi o Drive falando, me dar dicas para abrir novas ideias, né? Para pessoas que queiram empreender, né? Queiram começar pequeno mesmo. E dependendo da sua força de vontade, é só sucesso. Deixa eu tirar essa massa aqui, aproveitar que esse horário tem mais pouca freguesia, né? É 2 horas da tarde. O pessoal tá mais em casa, né? Aí, como aqui é em Pernambuco, aqui eu tô falando de Pernambuco, Negras, Pernambuco, povoadozinho pequeno, sabe? Eu queria gravar esse vídeo, né? Como eu vi o Drive falando, que dependendo do que você falar. Obrigado, Draejo, obrigado, Lauriano Reis, pelas dicas que vocês dão e por ter criado esse canal que cada vez mais está crescendo e com fé em Deus vai aumentar cada vez mais. Obrigado aí, fica com Deus aí. Abraço.